Jornal de Brasília veio aqui no Parque da Cidade. Nós viemos conhecer a Fazendinha, um projeto que tem como objetivo fazer as pessoas perderem o medo dos animais e descobrirem como que tira um leite, como que pega o ovo. Enfim, confira mais com a gente. Nós estamos aqui na Fazendinha e eu estou aqui com a Josiane Lima, ela é idealizadora desse projeto. E agora nós vamos conversar um pouquinho com ela, saber um pouquinho mais sobre esse projeto, como surgiu, enfim. Então, Josiane, como que surgiu a ideia de fazer esse projeto, de trazer a Fazendinha aqui para o Parque da Cidade e para trazer aqui para Brasília? Só acontece aqui em Brasília mesmo ou já foi para outro estado? Nós vamos agora para outros estados, né? A gente está saindo de Brasília, nós vamos para Goiânia, São Paulo e Rio. São as próximas edições. Aqui no Parque da Cidade é a segunda edição, teve a primeira edição ano passado. E o objetivo é fazer com que as crianças conheçam os animais e tenham o respeito, o carinho e aprendam a não ter medo do animal, né? Porque a maioria das crianças hoje elas têm medo de animais. Então, nosso objetivo é fazer com que elas percam medo, saber de onde vem o leite, de onde vem o ovo. Tem todo o cunho pedagógico também, além das brincadeiras lúdicas que a gente oferece aqui. E a partir de quantos anos que a criança pode vir aqui? A partir de 6 meses de idade, acompanhada dos pais. Como que esses animais vieram para cá? Explica pra gente de onde que eles são. Então, eles são lá da minha casa, da minha fazenda. A gente cria esses animais desde pequeno, com o maior carinho, com o maior respeito, cuidado. Por isso que eles são mansos. E o segredo do nosso negócio, como eu tava te explicando, é o adestramento desde pequeno. Então, um animal que ele é bem cuidado, bem tratado, ele não fica arredio, né? Então, ele sempre vai oferecer carinho. Aqui as crianças podem tocar nos touros, andar de touro, andar de cavalo, andar de pônei, tirar o leite da vaca, tocar na galinha. Tem a apresentação do cachorro do Border Collie, que você, né, vai ver com as ovelhas. Aqui as ovelhas estão todas mansas. Todos os animais aqui são de estimação. Aproximadamente quantos animais que tem aqui na Fazendinha? 105 animais. E quais são as espécies? Tem cavalo, que eu vi? Tem cavalo, tem galinha, tem marreco, tem faisão, tem pavão, tem pônei, tem touro, tem vaca, tem bezerro. E até quando que vocês vão ficar aqui? Até dia 6 de outubro, né? Domingo agora. Tem búfalo também, esqueci de falar do búfalo. Então tá bom, muito obrigada, Josiane, até a próxima. Até, obrigada. E é isso, gente.